1, 2, 1, 2, 3, 4. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. I never had much faith to love for miracles. Ooh. Never wanna put my heart on the line. Ooh. Swimming in your world, something spiritual. Ooh. I'm looking every time you spend the night. Yeah, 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 yeah. Cause sex takes me to paradise. Yeah, sex takes me to paradise. And so, yeah, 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 you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long, for too long. Yeah, you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Obrigado. Amigos, parabéns. Acho que vocês fizeram muito bem em montar este projeto, porque de facto acho que vocês têm uma química e o que mostraram aqui hoje foi exatamente isso, foi uma química entre os dois. A cantar uma música, deram-lhe uma volta, são afinados, são carismáticos e gostei muito. Acho que vocês também têm ainda alguma coisa para crescer, o que é bom. Gostei bastante. Eu não posso concordar aqui com o Paulo Junqueiro. Eu acho que é da hora também, da hora já os ouvidos cansados. Não tenho dúvida nenhuma que... Vocês sabem o que estão a fazer, porque sabem. Mas aquilo que eu senti neste arranjo que fizeram e nesta música que tocaram e cantaram foi que o vosso caminho, enquanto grupo, enquanto duo, ainda é muito disperso. Mas eu acho que isso se resolve com mais trabalho e com mais ensaios e com atenção, que eu não estou a destruir o que vocês fizeram, antes pelo contrário. Estou-vos a dizer que acho que ainda não encontraram em definitivo e em concreto a... o melhor de vocês dois, enquanto grupo, enquanto duo. Mas para isso é que nós cá estamos, é para os ajudar a encontrar o caminho. Correto e afirmativo, eu não estou a dizer mais nada. Incentivá-los e é que eles mudam, porque a essência está lá, a matéria-prima existe. É isto que eu acho. Se quiserem, eu posso me ir embora. Não, não, fica, porque já percebi que vais ser preciosa neste processo. Então é o seguinte... Não gostei nada do arranjo que vocês fizeram da canção, pareceu-me bastante óbvio aquilo que vocês fizeram com as vossas vozes. Porém, percebo que vocês têm potencial para fazerem muitíssimo melhor. Têm uma excelente energia e uma grande química juntos. Passemos então a decidir. Acho que é claríssimo, é um enorme sim e muitos parabéns. E vocês são, vão ser muito maiores do que são. Para mim é não. É bom isto. Isto é bom. Isto é bom. É bom ter bus. Continua a ser não. Eu espero honestamente que a Sónia vos passe e que este não vos sirva para vocês pensarem no que vão fazer a seguir. Ok? Agora eu tenho que ser honesto comigo e se a Sónia não vos passar, que vos sirva para vocês perceberem que ainda há muito trabalho. Obrigado. E obrigado por terem vindo. Obrigado. Passe sim, senhor.
The Black and White Acoustic Project. Vocês não acham que Black and White era melhor do que Black and White Acoustic Project? Ah, é, agora sou Black and White. The Black and White. Um peco.